Nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como é que vocês fazem para derrotar o boss Comandante Gaius. Então assim que vocês entram na arena, vocês têm que esperar um pouquinho. Se vocês tentarem empanhar aqui um summon, vocês não conseguem. Como vocês podem ver, eu puxei logo o cavalo. Puxei o summon, ou seja, o espírito, para me ajudar. E puxei logo o cavalo para poder fugir dele e colocar vida. Ele não é difícil de desviar quando você está perto dele. Porque você sabe quando é que ele vai dar os golpes. Você só tem que se habituar com os golpes dele. Quando você está perto, é fácil você. Não é que seja fácil, mas não é difícil. Ele tem essa pancada aí, laser aí, com aquela espada que vai lá na frente te buscar, cara, que me dá raiva. Tudo nele vai lá na frente te buscar. Vocês têm que tomar muito cuidado. Eu gosto muito dessa bola aqui de magia, porque essa bola de magia, enquanto os caras estão vidrados lá no nosso Mon lá, enquanto tá ajudando a gente consegue ir lá bater nele e a bola de magia vai lá tirar mais dano. Isso é muito bom. Quando ele faz isso, vocês sabem que vocês têm que rolar, mas ele me pegou na cura. Ele pega muito na gente na cura porque ele é rápido. Essas investidas dele também é fácil desviar, como vocês podem ver, eu acabei de desviar. Eu estou usando aqui essa magia aqui, essa espada aqui de lava, junto com o amuleto também de lava. Eu vou mostrar os amuletos no fim, que assim permite dar mais dano. Como vocês podem ver, ele está quase no fim, mas eu vou perder aqui meu summon. Fiz aqui uma rodada, outra rodada, soltei aqui mais uma magia para em cima dele, mais a espada. Agora é só bater nele. Sai, nojento! Sai, nojento! E ele agora me pegou aqui, mas eu também consegui pegar nele com o fogo que estava ali ou com o summon. Tranquilo? Foi assim que eu consegui derrotar ele. Cara, não é que seja difícil derrotar dele. Você tem que você desviar dele. Você tem que ter muita atenção. E essas aqui são os itens que eu estou usando. Caso vocês queiram algum, descobrir onde é que está, peça que eu coloco na descrição. Esse talismã era o que dava mais fogo com lava, mais dano com lava. De boa? Então é isso aí, pessoal. Espero que esse vídeo aqui tenha sido útil para vocês. Tamo junto. Até o próximo. Valeu!